um novo? Ela tá de novo. É, parece inverno. Friozinho. Mas hoje tava pior. Hoje até não tá tanto, né? É. Essa bacia grande, mas um poxa. Só comeu, com banho. Isso aí é de eu dar banho no Eric. Ah, o Lirico banho, o Lirico já toma banho no No coisa. Verão ele toma banho aí, amor. Tá, mas não vou quebrar. Todos verão ele toma banho aí. Sempre, sempre, quando tá muito calor, eu boto ele aí. Isso não é minha banheira, tá? Pra que essa comida aí, filho? Pro meu cavalo. Isso mesmo, alimente seu dragão. Né? Uhum. Eu quero cuidar do cavalo, se não morre, eu não vou matar ele. Ah, é isso mesmo, tu cuidar. Tá, aí assim já tá bom. Ah, agora eu vou botar pra ela. Ah, aí tu espera pra ela não morrer. Calma. Deixa eu ficar com o cavalo aqui. Peraí, que eu vou buscar. Calma. Aqui, deixa aqui, filho. Aqui? Deixa aí, ó. Ele já quer ir lá levar lá. Não, não, o pai pega ele ali, o pai traz ele. Deixa que eu pego, pai, eu preciso pegar. É meu cavalo, né? Não, não se importa, o pai traz isso. A égua já sabe que é comida. Já veio. Eu mesmo abri ali. Ah, outra galinha tentando entrar. Você vê ali no caminho?
Como é que é o nome dele, filho? Gaúcho. Gaúcho, teu? Gostei do nome, filho. Cocôzinho fresco. E colocando meus vídeos, tá bom? Tá. Ok. Ai, ai, coisa boa cuidar um cavalo, né, mãe? É. Muito bom, né, filho? Olha lá o galo. Não, se foi tá lá. Quase não parece que sumiu dos ossos. Mosquitinho mordeu essa hora da manhã, mosquitinho. Ô mãe, sumiu os ossos, olha. É, só dá com um dia pra ele se firmar. E o nome daquela lá, filho? Severino. Severino. Dá um remédio pra verme, pra ele. E pra ela. E pra ela que já tá grávida. Ela já tomou, filho. É... Mas pai, cadê o remédio dos vermes? Agora vai ter que trabalhar pra fazer dinheiro pra comprar, né? É, assim, ele ontem ele chegou. Agora tem que esperar um pouquinho, não, até sexta-feira. Tem que ver se ela tem bebê ou não. Ela já não tomou. Acho que ela tinha tomado. Ai, que bonito, filho. Ciscando. E aquela galinha lá quer entrar e não consegue, ó. A gente tem... E aquela galinha lá... Ô mãe, a gente tem... Não consegue vir pra cá. O cavalo, a égua, as galinhas, o porco e o macho. Tem muito animal aqui. Tem. Olha lá, ela tá tentando. Nunca se deram bem as galinhas, agora vão brigar. O leitãozinho tá comendo também. E o cavalo tá comendo também. Agora me salta o gosto no olho de novo. Hoje eu fui filmar ele e ele saltou uma coisa no meu olho. Não para, quieto. Como gosta de fuçar, né? Consegue comer respirando dentro d'água? Consegue, né? Uhum. Sumiu o bolso, tá sumindo. Tô nervosa. Ah, é. Coitadinho. Meu cavalo tem até barba, já que eu tenho um barba pequeno, né? Tem até barba teu cavalo, filho? E água também. É
Eu acho até que vai chover. Aí vai refrescar. Tá, né? Refrescar mais que já tá aí, sim. Friozão. Opa! Cuidado, filho. As catarritas. Eu não vi as tartaruguinhas mais. Ó, oh, tudo bom. Agora, como encheu, elas sumiram. A hora que baixar o rio, o arroio e aparecer aquele pau, elas vêm de novo. Mas já baixou bastante, ó. É, mas aí... Já não tá mais encostando na encosta a água. Mas tá... Não tá baixando, tá entendendo? Baixou, filho. Tava encostando ali na terra, ali na encosta, ali, ó. Meu barris. Deve ser as voguinhas. Vem. Vamos lá. Cuidado do meu cavalo. A galinha tá lá, ó, a saga da galinha. Quero ver qual de vocês dois vai pegar a galinha. Vai, filho. Deixa ela aí, que daqui eu posso tomar guerra. Ataca, filho. Não, o Eric não é um bom atacador. E aí, filho? Tá bem? Dá um beijo. Que laranja, ó. Laranja. Ali pra beirada do arame. Ali pra beirada do arame. Entra ali. Toca ela. Chega ali. Pode chegar ali nela. Deu, chegou aqui. Quer, Belinha?